Olá pessoal, tudo bem? Rafael do Vale na área. Deixa eu organizar aqui. Vou fazer uma live especial para vocês, para mostrar e para falar sobre todos os conteúdos que o Toque Mais Baixo gerou nesses 10 anos e quais as opções que nós disponibilizamos para os baixistas, para os estudantes de contrabaixo, né? Então, quem estiver chegando na área, dê um salve aí. Eu vou esperar o pessoal chegar. Se você puder, compartilhe também essa live com outros baixistas, com outros colegas, para que a gente possa enviar essa mensagem para mais pessoas, né? Então, eu vou estar falando sobre os métodos impressos, sobre os cursos online, sobre o grupo no WhatsApp, sobre as camisetas, sobre o encontro de baixista, enfim, sobre todos os conteúdos, todas as opções de estudos que o Toque Mais Baixo, agora TMBX, gera para os baixistas. Então, quem estiver chegando aí, se puder falar se o áudio está bacana, se está me ouvindo bem, claro, para que eu possa continuar e começar a falar dos nossos conteúdos gerados especialmente para os baixistas, ok? Então, fico no aguardo. Se alguém puder dar um salve aí, só para ver se o áudio está bacana. Se tiver tudo ok, eu vou começar a falar. Eu vou compartilhar também agora no meu Face pessoal, para que todos os meus amigos também possam acompanhar essa live. Legal? Bom, eu vou começar mostrando a primeira opção, né, de estudo que nós temos no Toque Mais Baixo, que é os cursos online, os módulos dentro da nossa plataforma, né? Então, temos 14 módulos, eu vou anotar aqui. Vai ficar ao contrário, mas é bom para a gente praticar a leitura inversa, né? 14 módulos. Né? Nesses módulos, a gente trabalha improvisação, mapeamento de nota do braço, leitura, concepção de grooves, técnicas, estilos musicais, condicionamento físico, enfim, é bastante conteúdo para você estudar o que é importante para você ir direto ao ponto nos seus estudos. Então, são 14 opções, né, de módulos para você aprofundar, né, com o instrumento e também para você rever algumas questões, né? Se você quiser, tem a opção de ganhar um grande desconto e pegar os 14 módulos no C3, né? Então, o C3, ele é basicamente os 14 módulos do site com um grande desconto. Então, para quem está a fim de se aprofundar, vale a pena pegar uma outra opção, que é o C3. Opa! C3, né? Você deve ter ouvido falar do C3 aí. Então, temos os módulos com vídeos, PDFs, MP3, módulos separados. Temos o C3, que é o pacote dos 14 módulos, porém com um grande desconto, né? Então, para você que quer pegar todos de uma vez, vale muito a pena. Além disso, lançamos agora na nova plataforma o conceito de pílula, que é assuntos específicos, assuntos pontuais tratados em um único vídeo, né? Então, para você que deseja, exemplo, aprender walking bass ou aprender ou mapear o braço do instrumento, a gente criou uma pílula para cada assunto, né? Então, vale a pena que você vai direto ao ponto e resolve aquela questão. Então, uma outra opção seriam as pílulas. Então, até agora eu falei dos 14 módulos, do C3 e também das pílulas, que são assuntos pontuais tratados em uma única aula, com um único vídeo. Obviamente que cada pílula também acompanha as trilhas em MP3, os PDFs, para que você pratique aquele conteúdo. Outra opção de estudo que nós temos são os métodos impressos, que são esses aqui, ó. Você pode estudar
também com os nossos métodos impressos. Nós enviamos por correios esses métodos, é bem legal. Também acompanham trilhas e MP3 para você praticar todo o conteúdo desses métodos. Para quem quer dar aula também é maravilhoso, é muito organizado, passo a passo, para que você consiga fazer com que o seu aluno evolua, né? Ajudar o seu aluno nesse progresso, né? Com começo, meio e fim. Então, é muito bacana os métodos impressos, que é uma outra opção também que o Toque Mais Baixo disponibiliza. Então, eu vou anotar aqui método impresso. Métodos impressos. Olha que bacana. Então, os módulos separados por assuntos, o C3, vou ficar por aqui que vai ficar mais bonito. As pílulas, que são assuntos específicos em cada vídeo. Os métodos impressos. Então, até agora, 4 opções de estudos. E uma quinta que lançamos agora, essa semana, que é o grupo VIP no WhatsApp. Né? Então, você faz uma assinatura mensal e recebe toda semana um conteúdo novo. Eu estou lançando temporadas, né? A temporada atual do grupo no WhatsApp é sobre grooves. Então, são 8 episódios, um por semana, para você estudar no estilo passo a passo. Então, os alunos baixam as aulas, estudam, postam lá no grupo para a gente poder interagir e ajudar esse aluno a evoluir. Então, a quinta opção de estudo são os grupos VIPs no WhatsApp. Eu vou escrever aqui. Grupo VIP. Grupo VIP no WhatsApp. Então, em termos de estudos, temos os módulos separados por assunto, o C3, que são todos os módulos com desconto, as pílulas, que são assuntos específicos, uma em cada vídeo, os métodos impressos e o grupo VIP no WhatsApp, né, com assinatura mensal. Então, opções é que não faltam. Se você acessar tmbx.com.br, você vai ter acesso a todas essas opções. Menos o grupo VIP. O grupo VIP, você precisa entrar em contato comigo no WhatsApp. O telefone é 3599-191-4532. Eu vou deixar depois na descrição dessa live, aqui no Face e lá no YouTube, os links para vocês terem acesso a todos esses conteúdos. Bom, além disso, temos os encontros de baixistas. Fizemos 7 edições no ano passado, que é um encontro presencial. Nós fizemos em algumas capitais do Brasil, foi bem legal. E esse ano teremos novas edições do Encontro de Baixistas. O primeiro encontro desse ano, de 2018, será em Vitória, lá em Serra, no Espírito Santo, dia 17 de março. Né? Então, para você que é da região aí de Serra, de Vitória, vale a pena você acessar tmbx.com.br para você ter acesso ao ingresso do encontro. São vagas limitadas, então corre lá para você garantir a sua vaga. E faremos também outras edições em outras capitais, Brasília, São Paulo, Floripa. Agendando, eu vou avisando vocês aqui na live, nas lives, né? E também no site, nas redes sociais. Então, o primeiro marcado para esse ano é em Vitória, né, no Espírito Santo, dia 17 de março. Se alguém tiver alguma pergunta e quiser colocar nos comentários, aproveite, coloque aí que eu respondo para vocês. Bom, então temos as opções de estudos, os módulos online, o C3, as pílulas, que são assuntos específicos, os métodos impressos, o grupo VIP no WhatsApp. Também temos e-books grátis dentro do site. Né? Você pode acessar o site para você baixar também bastante conteúdo grátis para te ajudar a evoluir como baixista. E o que estava faltando eu falar são as camisetas, né? Igual eu estou usando uma aqui. Temos aqui algumas. Nós relançamos a nossa loja. Aqui uma camiseta bem legal do Jaco. Olha que bacana. Então, quem tiver a fim de comprar as camisetas, também só acessar o nosso site, toquemaisbaixostore.com.br. Eu vou
o endereço depois abaixo aqui para vocês acessarem com mais facilidade. Olha que bacana. Então, camisetas personalizadas para baixistas, é bem legal. Voltamos com a nossa loja agora, então aproveite para você garantir a sua camiseta. Eu vou anotar aqui. Então, encontro de baixistas. E as camisetas. Olha que bacana. Módulos separados por assunto. O C3, que são 84 aulas com descontão. As pílulas, que são assuntos específicos, né, em um único vídeo. Métodos impressos, que enviamos por correios. Grupo VIP no WhatsApp. Encontros de baixistas. E as camisetas. Então, é muito conteúdo para ajudar os baixistas do Brasil. E também, obviamente, temos alunos em outras partes do mundo. No Canadá, no Japão, na Europa. Então, o Toque Mais Baixo, sim, ele vai além das fronteiras do Brasil, né? Expandimos, temos aluno na Argentina. É bem legal o trabalho que temos feito nesses 10 anos. Para você conhecer mais sobre todos esses conteúdos que eu falei, acesse tmbx.com.br ou, para conhecer as camisetas, toquemaisbaixostore.com.br e também para você participar do nosso grupo de estudos VIPs no WhatsApp, só me chamar 3599-191-4532. Tamo junto, qualquer dúvida.